Já? Cali can, Cali can, super press. Up in the club, some memories, friend. Hopping like you for me. Hopping, don't kiss it. Joy, kiss it. But you don't make you do what you be fat, but woo. Wiggle, wiggle, wiggle. Tem uma notícia muito triste. Acabou a bateria, viu? Não, não acabou. Não acabou a bateria. Vai, sobe. Regina. Vai. Caraca, não vou entrar na câmera. Ai, caraca. Vem pra caixa, você também. Ah, tá me brincando! Ah, tá me brincando!